Gramado e Canela não é só fondue, Natal, luz e muita comida gostosa. Isso tudo é bom demais, a gente sabe, mas se você ama vinho, chega mais. A Wine Trip da Wine Locals por Gramado e Canela começa agora. Somos um time de apaixonados por experiências no mundo do vinho e desbravamos as mais incríveis para você aproveitar na Serra Gaúcha. A primeira vinícola dessa lista é a Ravanello, que fica em Gramado, pertinho da região central. O lugar é todo charmoso e oferece experiências para quem quer entender mais sobre como um vinho é elaborado e, claro, também degustar os vinhos da Serra Gaúcha. E falando em vinhos, os da Ravanello levam um selo de produção integrado e a vinícola é a primeira com esse selo no Brasil, que atesta a qualidade do produto e a responsabilidade ambiental. Além de ter um processo de vinificação integral em barris de carvalho. É meio complicado, né? Mas o Israel, o enólogo da vinícola, explica um pouquinho mais para você entender. Essa técnica é de vinificação integral, que consiste em fermentar, né, já a uva dentro da barrica e depois do vinho pronto, né, nesse processo, a gente vai ainda levar o vinho para maturar nas barricas tradicionais. Então a gente enche essa barrica, faz a fermentação aqui, separa o vinho já fermentado e destina a maturação em outras barricas. Então, vinificação integral, fermentação e maturação direta no carvalho. Essas explicações são dadas na visitação guiada com degustação. No passeio, você pode conhecer desde as videiras até o envase, passando por todos os processos e chegando ao final do passeio em uma sala super especial para você degustar 5 rótulos da vinícola acompanhados de queijos. É legal que toda a degustação é guiada e dá para pegar várias dicas ali. Aliás, tem uma especial que a gente separou aqui para você, que é a experiência Ravanello Garden Tasting. Um momento para relaxar no jardim, fugir da muvuca do centrinho de Gramado e aproveitar uma garrafa de vinho e um kit de delícias que inclui pães, antepastos, queijos e salames. Você escolhe o seu lugar no jardim para ter aquele momento relax. Qual é a dica, então, Israel, de vinho para quem gosta de tomar um vinho no dia a dia? Bom, além do nosso queridinho ali, o Chardonnay, né? A gente está lançando também agora o Rosé Pinot Noir da Ravanello, que é um vinho super refrescante e é uma boa pedida aqui para o nosso garden. Outra vinícola de Gramado que é perfeita para sair do agito do centro da cidade e é uma experiência para quem busca fugir do óbvio é a Arte Líquida, vinícola de vinhos naturais que faz parte do mesmo projeto da Quinta da Nova, que é um espaço de gastronomia no fogo, vinho natural e natureza. O espaço, em uma área rural de Gramado, é comandado pelo Cris e a Simara, um casal queridíssimo que literalmente abre as portas da sua casa para receber visitantes que buscam paz, vinho natural e comidinhas gostosas com ingredientes locais. Bom, Arte Líquida e Quinta da Nova são dois projetos paralelos, mas que têm o mesmo DNA. Então, na verdade, a Quinta da Nova é a nossa casa, é onde nós vivemos, onde a nossa família está hoje. É um projeto que preza muito os produtos locais, a agricultura orgânica, todos os produtos que nós utilizamos aqui, eles vêm dos nossos vizinhos, parceiros próximos, o que nós chamamos do quilômetro zero, né? E Arte Líquida é o nosso projeto de vinhos de vinificação natural e que a gente agrega aqui ao projeto. Então a ideia é trazer dois projetos juntos no mesmo espaço, né? Arte Líquida e Quinta da Nova. Em breve, as instalações da Vinícola Arte Líquida também vão fazer parte da Quinta da Nova. E lá você pode curtir a degustação Arte Líquida no Jardim, que é uma experiência para você degustar 3 vinhos de vinificação natural acompanhados de uma tábua de queijos, fiambre, oleaginosas, frutas secas e pães caseiros. Todos os produtos de vizinhos ou elaborados na propriedade mesmo. Você pode aproveitar as redes, bancos e espreguiçadeiras em meio a um pomar e ao vinhedo e curtir a natureza enquanto aproveita sua experiência. Toda a atmosfera do lugar é embalada por uma playlist super gostosa e um papo descontraído com os proprietários. E aqui vale também uma dica, além dessas experiências, o Cris e a Simara organizam eventos fechados por lá e jantares com parrilla, pizza e empanadas, é imperdível. Agora, saindo de Gramado rumo à Canela, chegamos na terceira vinícola dessa lista, a Jolimont.
A vinícola tem um visual lindo do Vale do Morro Calçado e foi idealizada por um francês que se estabeleceu na região em 1948. A Jolimont recebe centenas de visitantes por dia e oferece alguns tipos de passeios para você curtir a vinícola. Um deles, que é o que a gente fez, foi o Tour du Vin, que é uma experiência imersiva no mundo dos vinhos e com direito à realidade virtual. Você também pode escolher fazer a degustação orientada e experimentar 7 produtos entre vinhos, espumantes e cervejas da Jolimont, que elabora rótulos que já foram premiados em muitos lugares do mundo. Vale dizer que depois da tour guiada, você pode ficar livre para conhecer o mirante da Jolimont e fazer muitas fotos pelos vinhedos. É um daqueles passeios ótimos para quem está começando no mundo do vinho e tem vontade de conhecer as vinícolas da Serra Gaúcha. E espera que tem mais. Já curte e se inscreve aqui no canal da Wine Locals, porque vai ter mais dicas de Gramado e Canela, além da Wine Trip pelo Uruguai e dicas para beber vinho em São Paulo. Nós somos um time de apaixonados por viver experiências no mundo do vinho e queremos você com a gente. Acesse o site da Wine Locals para saber mais e programar sua próxima viagem com vinho.